gosta de apoiar. Vê espaço livre, chama Elias. Elias foi campeão brasileiro na temporada passada no elenco profissional. Elias passou, que lindo lance! Saiu o goleiro, vai pintar, que gol! É o nome dele, campeão brasileiro no ano passado. Arte do futebol do Brasil, Elias. Está jogando o Paraná. Elias. Lá vem Elias pela direita. Bonita jogada, o cruzamento para o Wendel. Defendeu, olha o gol. Paraná empata numa ótima jogada do Elias pela direita. Lédio. Elias botou a bola no chão, fez o trabalho pela direita. O Dorival de Brito incendiou. Pelou pela direita, agora com perigo pro Wendel. Colocou na grande área pro Luizinho. Abertura pro Elias. Vai Elias, tentou chegar no fundo. Luizinho de cabeça, toca a bola pela linha de fundo. Jogada bem trabalhada por ali. E o Elias também foi bem. Mesmo desequilibrado, ele vai rapidamente, faz um bom cruzamento. Grande chance do Paraná. Elias achou o ângulo, bateu pro gol. Ela tem desvio, tem linha de fundo. Assim é escanteio pro Corinthians. Olha que bola, espetacular o passe, atenção, por cobertura! Gol! Elias, por cobertura, no finalzinho do primeiro tempo. Que visão de jogo, que golaço, isso mesmo, Elias. Você gostou do corte. Elias, toque de primeira, na direção do Nilson, caiu. Veja de novo, bonito toque do Elias e a falta do Maurício Ramos. Na ginga, a bola tá parada e ele tá gingando. A torcida do Palmeiras gosta, na sequência Cicinho perdeu. Elias. E agora a torcida que vibrou foi a do Paraná. Olha que bola. É pro Elias. Chegou, arrumou, bateu. Teve calma, né? Elias é um jogador muito rápido, realmente. É diferente de todos que tem dentro de campo. Parte pra cima, busca o drible, tenta a jogada. Já levantou a torcida. Mais, vamos ver o Anderson. A meia direita. Anderson, bom passe pro Elias pra bater cruzado. Espalma, Jordi! E aqui o Douglas chega pelo time do Corinthians. Saiu o cruzamento. A bola passa ali por todo mundo na área. Do outro lado. Evitou a saída, grande bola do Elias, entra na área, cruza pelo meio, livre sozinho, é gol! Mas a jogada do Elias para tudo para ver, olha lá, que isso! Para a Ferroviária, subiu Thomas, subiu, tirou dali o Pedro Navas, saindo por aqui o Elias. E ele vai embora, e ele vai embora! E agora tem cartão aí para o Thomas.
Aí o Elias. Dá pra jogada individual, Elias. Coloca velocidade. Elias. Vamos checar já. William devolveu pro Elias. Ganhou a parada, cortou o William. Vai bater pro gol. Jogada do Elias. Estamos vendo agora o que um jogador habilidoso, leve, é capaz de fazer com o espetáculo. O torcedor, cada vez que ele toca na bola, o torcedor levanta. E cada vez que ele parte para cima, a gente vê um lance interessante. Aqui no Sport TV 2. Aí o Corinthians, bola pro Elias. Já passou, batido o Nilo. Aí o Elias investiu, saiu do segundo com o pé direito, arriscou pro gol, soltou o goleiro. Vai sair o gol do Corinthians. Gol! Jogada do Elias. Partiu pra cima, deu o drible, fez o diferente. E esse alguém era o Elias. Ele saiu do previsível. Muito bom, é isso que a gente quer ver. O Jadson meteu pra correr o Elias. Tá chegando também lá o Ronald. Mas olha a velocidade do garoto, hein? Impressionante. Mas olha aí.